Oi, Aline, bom dia, tudo bem? Como é que tá aí? Que lugar bonito, hein? Você viu? Prazer te receber aqui. Obrigado, tudo jóia? Tudo, e você? Eu tenho ido muito lugar bonito, mas esse aqui eu tô encantado com esse lugar aqui, hein? Com esse sítio. Que bom que você gostou do nosso cantinho. Bonito demais. Aqui é a casinha do vô. Ah, chama casinha do vô aqui? E a cantinha, a casinha do vô. Aqui, na verdade, é onde a gente se reúne, onde a gente recebe os amigos mais chegados. Aqui mora seu pai e sua mãe, né? Sim, aqui é o... Aí apelidou de casinha do vô. Casinha do vô. Que legal, ué. Aqui é município de... São João Batista do Glória. São João Batista do Glória. É. Então a gente vai mostrar aqui o sítio da Aline, que lugar bonito. Eu tô doido já pra andar aqui já. Vamos lá pra gente ver. Vamos conhecer. Aline, onde você quer me mostrar aqui primeiro? Eduardo, vamos lá que eu vou te mostrar o meu pai, meu sobrinho, eles estão tirando leite. Você vê como que é gostoso esse dia a dia aqui nosso. O curral é bem pertinho da casa aqui, hein? Bem pertinho. É tira pouco... muito leite? Não, pouco leite. É mais para o nosso uso mesmo. E o meu pai faz um queijinho também, que a gente às vezes... acaba vendendo aqui para algum visitante, ou a gente consome, que é pouca coisa, bem caseiro mesmo. E aqui eles estão na lida já. Olha lá. Opa, bom dia. O senhor tá bom? Bom. Entra. Essa vaca não vai estranhar nós, não? Quem tá tirando leite lá? É o meu sobrinho. Nosso meu neto. É o Gustavo. E aí, Gustavo? Beleza? Bom dia, tá bom? Não. Gustavo, tá tirando quantos litros? E vai pra 3. Essa vaca dá 3 litros? Ah, dá mais um pouquinho. Não, no total você tira quantos aqui por dia? Fazer uns 2 queijinhos? Não, dá um queijinho porque não tem os netinhos que bebem leite também, né? Ah, tá. Você deixa um pouco para fazer o queijo, um pouco para... É, um pouco vai para os netos e o outro pouco faz o queijo. Queijinho é bom, né? É bom. Não, não vai comer um. Tomar um café e... Tomar um café e comer um pedaço de queijo. Já tem queijo pronto lá já? Tem. Viu, Aline? Viu? Eu falo que todo lugar que eu vou, eu tomo um café. Come um queijinho, pão de queijo. Pão de queijo. Aqui não tem frescura, não. A Aline tá dentro do curral aqui, gente. Olha, pra você ver, ó. Criada aqui, né? Criada na roça, né? Criada na roça. O pessoal que vem visitar vocês aqui, vem aqui no curral pra ver, tirar o leite. Vem. Vem sim, eles gostam de vir. Meu pai tem o maior prazer de receber eles aqui para tomar leite espumado, né? Ele fala escumado. Escumado. Na hora. É, o povo antigo fala isso mesmo. É, e ele adora que vem aqui visitar. E o pessoal gosta dessas vivências, né? De vir participar do dia a dia na roça. Né? É a experiência, né? É uma experiência diferente. É. Tá acostumado com leite só na caixinha, né? É. Até a gente mesmo, na cidade aí, tá acostumado com leite só... na caixinha, no saquinho, de vez em quando que vai num lugar que pra
Vê tirar o leite. É, da fonte. Direto. Acabando aí, seu Romim? Não, dando meio ainda não. Dando meio ainda não, gramando não é meio. Daqui a pouco já? Daqui a pouco já termina. E vai fazer um queijo hoje? Vamos fazer um queijo, um queijinho bem gostoso para nós comer. Bom, bom demais, hein? Tomar com café. Vamos acompanhar o seu Romim fazendo um queijo ali também. Enquanto isso, nós vamos. Enquanto eu tiro o leite aqui, eu vou mostrar para vocês aqui. Vamos mostrar aqui, Aline? Vamos conhecer o sítio? Vamos. Então vamos. Olha que vista que tem aqui, ó. Para que lado tá a Serra da Canastra aqui? Tá reta aqui na sua frente. Nesse sentido aqui? É, nesse sentido. Ali é a Serra dos Canteiros, aí depois vai cruzando, né? Daqui até... Aqui é conhecido como região da Serra da Canastra, né? Que aqui a gente não tá na área de parque ainda. E a Serra da Canastra mesmo fica no município de Vargem Bonita, São Roque, né? Mas está bem próximo, né? É, daqui fica uns 60 quilômetros, mas aqui já é região de parque, inclusive aqui é reconhecido como região do queijo, Canastra, né? Tem o IG, tudo certinho. São João Batista do Glória, então, já faz parte do... Faz, tá inserido no... Como região da Canastra, né? O queijo aqui já é vendido como queijo da Canastra. Queijo Canastra. Seu Romim, apertou um carretão, um carro de boi aqui. Tem um carro de boi aqui, chique. Bonito, hein? Bonito. O senhor guardou um pouco de milho aí? Eu vou quebrando o milho, vou pondo aqui nele, né? Ele fica servindo de paiol. Aí, ó, dupla petidão. É, então ele vai servindo de paiol. Vou guardando o milho. Esse aí você vai levar onde, esse milho agora? Esse aqui eu vou levar lá para os porcos, lá no chiqueiro. Vou lá acompanhar o senhor. Quer uma ajuda aí? Não, não precisa não. O senhor tá forte ainda, né? É. Ainda vai. Vambora, vamos lá tratar das criação. Vou lá tratar dos porcos. O senhor tá forte, seu Romim? Não, não tá forte não, mas... Dá pra aguentar um balainho desse pequeno? Dá. O senhor tá com quantos anos? 78. 78? É. Rapaz, não, tá forte, viu? Tem que falar que tá forte. 78 anos na Cacunda. Olha que bezerro bonito. É sua essa aqui? Oi? É sua essa bezerra? É. É, mas essa eu dei ela pro neto. Ah. O Gustavo. Tem sempre isso, né? É. Tem sempre os presentes dos netos. É, ele me ajuda muito aqui também, né? Tirou o leite hoje já? É, e ele gosta muito, então dá uma bezerrinha pra ele começar. Tá certo. Pode comer, bicharada. Olha que beleza, ó. Ué, tem bastante aqui, seu Romim? Tem. Esse leitãozinho você tirou aqui mesmo? Pariu aqui? Tudo pariu aqui, criou aqui, cria até ficar grande igual isso. Aí, ó. Não, tira, não precisa nem tirar, descascar pra esse, que já sabe descascar, ó. É, descasca. Aprende, né? E mesmo trabalho pra mim, né? Com certeza. Isso aqui já deve ter servido demais, né? Agora isso aqui é pros de lá. O que você vai aprontar aí? Agora nós vamos fazer um café novo. Fazer um cafezinho? É. Sim, hein? Bom demais. Daqui a pouco fazer um queijinho. É, fazer um cafezinho e fazer um queijinho pra nós. Pois o coalho no queijo ali já tá ali no sol, olha lá, ó. Já. Agora tá só soltando o soro, olha. Olha o latão aqui, ó. Soltando o soro ali pra nós... Espremer aqui, já tá preparadinho, né, seu Romim, ó? Organização do homem, olha aqui. E tá chique, ó. Tudo certinho, tudo arrumadinho. Vai dar um queijo? Um queijo. Queijo de um quilo, mais ou menos, né? 900 gramas, um quilo. Vou tirar um pouco do soro. Pra massa reunir. Aí a gente tira o soro, a massa reúne. Fica mais fácil de apertar o queijo. E esse soro é perdido, né?
É nada, é pros porcos. Nada se perde, né? Nada se perde. É, tá certo, ó. Enquanto faz o café, ele já tá preparando ali a massa do queijo, ó. E aqui, ó. Ó, já tem um queijinho pronto aqui de ontem. Pra nós saborear aqui enquanto o café fica pronto. Ó. Aí, ó, vou despejar. Esse é o verdadeiro queijo mineiro. Esse é o queijo mineiro. Não é da canastra, não. Porque aqui todo queijo é da canastra. Esse não é, não. Mas tá perto, né? Tá perto. Parente. É parente. É sobrinho. É parente próximo. Aí, ó. E esse queijo vira aquele da mesa lá que nós mostramos. Nós vamos comer ele agora mesmo. Ferveu ele? Então despejo. Já pus o pó. Fazendo duas coisas ao mesmo tempo. É. Passando café e fazendo queijo. Tem coimió não, hein? Café com queijo, hein? Café com queijo. Tem gente que gosta. Nós não gosta não, né? Não. Nós não gosta pouco, né? Aí, agora é só espremer na forma. É, só espremer. A forma aqui, ó. Não, eu ainda dou uns arrancos nele aqui ainda. Ah, no pano? No pano. Ó. Pra soltar mais o soro. Ó, essa bancada aqui é de laticínio, hein? É, ó, essa aqui é chique. Pensa. Quando ela vai fazer os pão de queijo, tem os queijos curados aqui dela fazer o pão de queijo. E esse aqui é para servir no café. Espremer pouco não, é bom espremer bastante. Tem que espremer mais? Tem. Quando você espreme aí, sabe o que eu vou fazer? Ah. Vou tomar um café, que tá pronto. Para! A Aline passou. De verdade? De verdade, agora. Então eu vou tomar o café. Aí, então vou esperar o senhor pôr ele na forma aí. Ah, você espreme ele e deixa ele no pano ainda, na hora que você coloca na forma? Deixa no pano, mas eu já tiro agora. Ah, só para pegar o formato. Olha lá, ó. A Aline já pegou o queijo lá, ó. Tá certo, hein? Ela tá experimentando primeiro para ver se tá bom. Porque se tiver bom, dá para visita. Se não tiver, não dá. Não é como todo jeito. Olha lá, já sai no formato certinho. Aí, ó. Bem espremidinho. Agora aqui a gente só acaba de chegar ele. Já põe um salzinho aí. Não, já depois. Já pôs na massa? Já. Sal é a gosto, né? Esse aí é um pano próprio, né? É próprio. Ele é um pano mais fino para sair o soro, para dar mais vazão. E segurar a massa. É. Isso aí, agora nós vamos comer um queijinho e tomar um café. Tá aí, ó. Agora é a hora, né, seu Rominho? Agora tomar um cafezinho. Vou pôr aqui também. Não. Essa xícara é muito quente. Ah, esquenta? Eu vou tomar nessa xícara aqui. Sai daí. E tá bom. Obrigado. Olha o queijinho, ó. Experimentar, né? Experimenta o queijinho. Ó. Cafézinho tá pronto. Café com queijo. Tá bom, seu Rominho? Uai, eu não posso falar nada que eu fiz, né? Tá certo. Eu tenho que falar que tá bom. Bom demais. Gostoso. Isso aí, turma. Reforçar aqui pra nós dar uma volta lá pra cima agora. Aline, qual que é o tamanho do sítio aqui de vocês? Ah, aqui é pequenininho. É pequeno? É, aqui são 2,5 alqueires, né? É, meu pai comprou aqui em 83, com muita luta. Ele, na época, ele vendeu até a vaca, que ele tirava o leite para mim. E até as galinhas que tinha em casa, ele juntou para vender e comprar aqui.
E a gente sofreu muito aqui. Porque quando comprou, não tinha nada do que a gente vê hoje. Aqui era só formigueiro, não tinha água nem para beber aqui. Na época ele fez um ranchinho, aquele de lata mesmo, para a gente se abrigar quando vinha chuva, né? Quando a gente estava aqui. Mas assim, as melhores lembranças que eu tenho da minha infância são daqui, sabe? A gente depois formou um pomar, ele plantou uns pezinhos de café. E assim foi, eu cresci aqui nesse sítio, né? Mas então a gente tem um apego muito grande aqui, a gente tem um amor muito grande com esse pedacinho aqui. Mas foi com muita luta, não é nada do jeito que é hoje. Quando ele comprou, vocês moravam na cidade? É, a gente sempre morou lá na cidade, né? A gente tem a nossa casinha lá, mora lá. Mas passa o dia todo aqui, a gente trabalha aqui, hoje o nosso sustento sai daqui, né? Hoje a gente mudou o segmento do sítio, é todo voltado para o turismo hoje, né? Mas a gente tem muito orgulho disso aqui, porque nada do que você vê, essas palmeiras, essas árvores, nada disso não existia, né? Quando plantou, a gente tinha que tirar a água da lagoa para regar as plantas, porque fez a lagoa, né? Não tinha também. Então, assim, com muita luta, nunca teve dinheiro para nada, nunca teve data para receber. Né? É, mas é assim, né? Então, parece que a gente dá mais valor nisso, dá, né? Mais valor. Como meu irmão gosta de contar, contou outro dia aqui no casamento que teve da minha sobrinha, essa terra aqui foi arada com um cavalo, né? Ah, não tinha nem dinheiro para pagar trator, para preparar a terra para o primeiro plantio. Então foi muito suado. Muito Seu suado. Pai deve ter um orgulho daqui danado, né? Ah, tem. E o bom é que vocês estão tudo em família, né? Vocês trabalham tudo em família, né? Todo mundo em família. Olha lá, e até meu tio está aí, ó, cuidando dos cavalos. Olha lá, o tio que estava lá embaixo com a gente, né? Olha lá, com a tropa. Beleza, né? Então, e aí é isso, a gente está aqui, né? E hoje é um lugar bastante conhecido, bem visitado, né? A gente tem aqui a parte do restaurante, que a gente, além de receber... A gente recebe pessoas que vêm só para almoçar, para passar o dia, né? Nosso público aqui é muito voltado para a família, né? Uhum. Então é um ambiente muito agradável, assim, bem prazeroso de ficar, que é bem tranquilo, né? E, enfim, e é aqui que a gente vive. Bom, a gente está vendo lá em cima os chalés, né? A gente vai mostrar um pouquinho lá também. Mas explica aqui um pouquinho mais. Por exemplo, se a pessoa vier para cá e ela quer conhecer aqui, almoçar aqui, ela vem só para o restaurante. Ela pode vir almoçar, passar o dia aqui com a família, né? Olha que bonito. Tem os pôneis, que a criançada adora andar. Ali embaixo a gente tem um playground, tem a área da lagoa, né? Que o pessoal também gosta de sentar lá para comer um peixinho frito, tomar uma cervejinha gelada. Que é bom também, né? Com certeza. Vamos lá em cima, eu quero mostrar aqui esses chalés lá. Vamos lá deve conhecer os chalés. Tem uma visão muito bonita lá em cima, né? Vamos lá que você vai gostar. Aqui você está formando um pomar. Aqui é meu pomarzinho. Olha que lindo. Aqui a gente ficou. Tem jabuticabeira, araçá, tem carambola, lixia, laranja, mexerica, amora. Coco. Tem uns pezinhos. Coco. Uns coquinhos anão lá em cima. Tem. É pera também ali, não tem? É pera? Essa aqui? Não. Essa aí é árvore de jardim. Árvore para sombra. Acerola. E é bonito a gente plantar, né? E ver crescer. Ah, e com certeza. Tudo tem seu tempo. Daqui uns dias tá produzindo. Daqui aí você um nem tá vê produzindo. O tempo passar. É verdade. Limão. De tudo um pouquinho. Cansou, Aline, de subir? Essa subidinha cansa. Você morava onde antes de vir para cá? Você falou que morava em cidade grande? Morei. Eu morei 16 anos longe daqui. Eu me formei em Franca, né? Eu sou formada em turismo. E depois de Franca eu fui para São Paulo, morei 12 anos em São Paulo. E aí eu voltei para cá tem 5 anos, né? Comecei esse meu projeto. Né, filha? Que é a pousada, né? Que são os chalés. Ah, então tá na raiz, tá escrita. Tá. Eu não sabia que você era turismóloga. Sou turismóloga. Sou turismóloga, apaixonada na minha profissão.
Eu respiro turismo. Eu durmo, sonho, acordo pensando em turismo. Adoro. Será que seu pai pensou nisso quando ele comprou esse sítio em 83, hein? Acho que não. Nem quando eu entrei para a faculdade ele não entendia muito bem o que era. Né? Olha só como que são as coisas. Elas começam a se encaixar, né? É, parece que tá tudo... Já tá tudo encaminhado, né? Por Deus. É, a gente vai traçando o rumo, né? O rumo da gente, né? Vai traçando o rumo. Que legal. E as coisas vão... A gente vai pedindo, né, Eduardo? A gente que crê, que acredita. Você vai pedindo, vai pedindo a direção de Deus, vai entregando, né? Pedindo para ele encaminhar. E se você pede, se entrega e confia, tem fé, não tem... tem e faz sua parte. Faz a parte da gente, as coisas andam, acontecem. Com certeza. Olha que visão bonita, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Porque assim, Aline, o pessoal sempre pergunta, né? Esse lugar pode visitar, você tá, mostra uns lugares bonitos, né? Então o intuito, né, que você me chamou para vir aqui é de trazer um lugar que as pessoas possam visitar, né? Passar um final de semana com a família, um lugar gostoso, seguro. Então esse é o intuito da gente mostrar isso aqui. É, com certeza. Né? Muito valorizado por conta da natureza, né? Então, agora eu quero que você mostre aí os seus chalés. Vamos lá, então vamos conhecer os chalés. Quando eu vim, aí assim como meu pai, né? A história não é diferente. É, o dinheiro que eu tinha, né, mal deu para fazer o chalé azul. E quando eu comecei aqui também, nada disso que eu te mostrei aqui existia. Porque aqui, na verdade, era um terreno sem nada, né? Aqui era um pasto, então? Era um pasto. Ó, é, não tinha aqui energia, não tinha água, não tinha nada aqui. Era só um pasto. E aí eu comecei, né? E também mal sabia eu o que tinha pela frente. Então você começou... Fez só esse chalé aqui, só aí o azul. Eu comecei só com o chalé azul. E eu fiquei 3 anos só com o chalé azul. Então, aí depois de 3 anos, que saiu o aporte, um financiamento que eu estava pleiteando, e que eu consegui fazer os outros, né? Os outros 4 chalés que eu tenho. Tudo trabalhado, então, Aline? Trabalhado, suado e muito sonhado também. Foi, hoje eu... Tem horas que eu olho assim e eu nem acredito, sabe? De tanta gratidão que eu tenho. Que bom, hein? Vou mostrar ele aí, então, esse chalé azul. Vamos ver o chalé. Acredito que esse aqui, então, é seu xodó, né? É o meu primeiro filho. É. É meu primeiro filho. Vamos conhecer. Dá licença. Olha que coisa linda. Esse já tá pronto pra gente receber os hóspedes desse final de semana. Eles então, gente... geralmente vêm na sexta? Na sexta. Durante a semana a gente tem também, trabalha também, mas final de semana que é mais forte. O chalé azul, ele tem também essa cozinha aqui, ó, que é bacana para quem vem com criança também. Tem cooktop, tem geladeira, aqui a gente tem a parte de utensílios. Tem essa vista maravilhosa para a pessoa contemplar. Olha daqui. Que coisa linda. E aqui, ó, tá a surpresa. Né? O que que é? Vamos ver. É a parte que eu mais gosto. Jardim de inverno. Que? Com vista pro banheiro. Nossa! Olha aqui, ó, quem vê lá de fora não pensa nisso, hein? Não. Tem uma ducha. E ela sai de dentro da árvore, de dentro do tronco da árvore. Essa árvore era daí mesmo? É, uma árvore que caiu, a gente reaproveitou para colocar aqui. Ah, tá. Você não construiu ali, ela tava ali não. Não, não, não. Então você não destruiu uma árvore, você só pegou um tronco de uma árvore que caiu, gente, ó. É, a gente tenta reaproveitar. Aqui tem um quadro aqui, ó. É, aqui é um mapa da serra, né? E aqui é meu lema de vida. A gente precisa de muito pouco para ser feliz. Levamos muito tempo para aprender que precisamos de pouco para ser feliz. E eu vi uma peça aqui que me chama atenção, hein? Isso aqui, ó. Você sabe como chama isso aqui, Aline? Sei. Como Mancebo. Chama? Mancebo.
Para coar café, olha. Esse aqui é bem modesto, né? Esse não dá para mim, não? Não, minha mãe tinha um bem grandão em casa, assim, que ela usava para no dia a dia mesmo, com bule. Mas com o tempo, né, ele se desfez. Mas eu gosto dessas tradições. E esse aqui é meu xodózinho também. Aí quem quiser fazer um cafezinho, aí, ó. Vamos tomar um café? Aí, ó, vamos. Você fez uma casinha aqui para os passarinhos? É, aí é o comedouro deles. Vem sanhaço, vem canário, canarim da terra, gralha, vem tudo aí comer. Tem uns que fizeram ali um ninho bem em cima do meu roteador. Nossa! E eles ficam aí. É o espaço deles também, né? E assim, voltando aos chalés, eles têm diferença? Tem. Cada um é de um modelinho. Por exemplo, o azul... Ele tem aquela cozinha, né, que dá um suporte para quem vem com criança, quem, né, às vezes precisa de um suporte maior. Já o laranja e o amarelo, eles não têm essa opção assim da cozinha, mas são muito confortáveis também. O amarelo é praticamente uma casa, tem sala. Aí ele... dá para a gente mostrar ele aí? Vamos mostrar. Ele comporta 5 pessoas. E o branco, ele tem uma copa com micro-ondas, cafeteira. É, todos têm frigobar, tem o ar-condicionado. Então, se a pessoa quiser trazer uma bebida, ele já... Pode trazer. A gente permite trazer a bebida para consumo aqui nos chalés, né? Então pode trazer também. Vamos conhecer o chalé amarelo? Vamos lá, mostrar lá. Então aqui a gente tem cama para 2 pessoas. Aqui a gente tem uma cama extra. E abre. Não precisa puxar, não. Frigobar com TV. Dá até uma sala aqui, né? É uma sala. E... Pessoal pode... Isso, aí aqui a gente já tem o banheiro que é separado, a pia, né, com parte do banho, que a pessoa consegue usar melhor também. E aqui é o quarto principal, cama queen, jardim de inverno. Olha que lindo. Tudo bem rústico. Bem bonito, né? É. São muitos detalhes, né? São, e a gente tenta... se atentar a esses detalhes para deixar tudo perfeito para a estadia. Olha a vista aqui da janela, ó. Linda do mesmo jeito. Olha que porta bonita. Envelhecida. Ela é de demolição. Aqui tem um alpendre. É, o antigo fala alpendre, né? Ó. É. Uma mesinha aqui. É, ó. Dá pra pôr uma rede. Ai, ficar ó. Pensando na vida. Descansando. É. E aqui agora a gente vai ver nossa área de café. Que é uma área improvisada também, né? Bonita assim, é improvisada, olha. É. Mas que antes eu trazia, antes dessa área, eu trazia tudo no meu Uno Troller. Trazia de carro da cidade? Eu trazia tudo de carro, montava cada mesa em, né? Uma mesa por chalé. E na própria varanda do chalé. E agora a gente tem essa área aqui, que é para o café da manhã. Então a pessoa que fica aqui, você já serve o café da manhã? Já servimos o café aqui. E o café também é todo preparado aqui por nós. Os pães, os bolos, tudo feito aqui. Né, por nós. E aí a gente serve o café. O pessoal toma um cafezão reforçado. Depois saem para os passeios, vão visitar as cachoeiras. E quem quiser almoçar, vai lá no... É, e aí na volta... No Barão. Aí almoça, né? Nosso restaurante funciona até por volta das 21 horas. Então, o pessoal às vezes come uma porção, refeição, né? O que preferir. Então, se bem... ele pedir também, traz aqui? Traz sim. É servido aqui, né? Também. É, o pessoal às vezes prefere comer na varanda, né? É, mais dá pra privativo, ver aqui, né? O restaurante tá aqui embaixo. Fica fácil, né? Ó. Sim. Pertinho, né? 100 Muito metros. Bom. Ó, vocês estão bravos, hein? Nós saímos do chalés e viemos aqui pra entrada aqui do sítio, né, Aline? Isso, aqui é a nossa entrada, né? Aqui dá pra ter uma ideia melhor, que lá embaixo tá a ó. Casa do meu pai. Lá onde a gente começou, lá, ó. Lá na casa do vô. Lá na casinha do vô, ali tá o restaurante. E aqui na parte
alta estão os chalés. Tudo independente, né? Com fácil acesso. Fácil acesso, bastante espaço. E quantos quilômetros dá daqui na cidade? 3, 4? São 5 quilômetros daqui até o Glória, né? São João Batista do Glória. Estrada boa, né? Estrada boa, acesso que é bem tranquilo, dá para vir carro baixo, carro alto, moto, bike. E assim, bem sinalizado também, né? Tem as nossas placas. Veludo, vem. Como que chama? Veludo. Veludo? Ó. Esse cachorrado, hein? Eles são todos adotados. Ah, é? É. Veludo, vem aqui. É, eu vi as placas, né? Tem a placa aqui que indica vir pra cá e tem as turísticas também, né? Tem a parte, as placas turísticas, né? E tem as nossas, né? Que a gente já colocou também, porque para facilitar pro pessoal, né? Como a gente tem bastante visitação aqui, pessoal, né? vem muita gente, então tem que deixar mais acessível possível, né? Pro pessoal. Com certeza, fica fácil, né? Fica fácil. Mas agora também faz com localização, com GPS. É, né? Mas o GPS às vezes engana. Chega ali, né? na porteira do nosso vizinho e fala, você chegou, tá tudo fechado. A lagoa lá embaixo, vamos passar por aí. Agora a gente tá voltando lá pra casa. Vamos lá pra casa do vô. Vou mostrar os poninhos, aproveitar que estão ali, ó. Nós falamos dos poninhos, ó. É. Tá perto do curral ali, Aline, ó. Tá. A meninada que quer. É a Lilica e o Diamante. E a Lilica daqui uns 40 dias vai ter filhotinho. Vai parir? Vai parir. Aí vai ter que ficar um dia de resguardo aí, não vai poder a criançada andar nela. Não, ela já tá, na verdade. Ela já tá de repouso. Já. Ah, é? É. Ela não tá mais trabalhando aí, não, com as criançadas, não. Tá. A fêmea branca? É a branca, branquinha. Olha lá, beleza, ó. São os nossos xodózinhos, são os xodó do Gustavo. Gustavo ajuda aí com a criançada. Ajuda, final de semana ele fica dando voltinha com os pôneis, as crianças, ele é bem paciente. Então fica aí, fazendo a alegria. Olha lá, que beleza, ó. Que um dia então vai ter um outro poninho. Vai ter um filhotinho. Pessoal, vou deixar o contato da Aline aqui embaixo com o Instagram dela, né? Quem quiser perguntar, vir conhecer o lugar aqui, né? Quiser que ela mande alguma foto, como que funciona aqui direitinho, é só entrar em contato com ela, vou deixar na descrição aqui. Isso, é só ligar pra gente, né? Tirar qualquer dúvida que tiver, qualquer, né, curiosidade que tiver aqui sobre o local, para vir aqui visitar a gente. Vamos ter muito prazer em receber vocês. Com certeza, tenho certeza disso, porque aqui é tudo em família, tudo hospitaleiro. Olha lá quem tá dentro d'água, gente, não tem base não, olha. Tá refrescando, andou com nós, acompanhou a visita inteira aqui. Ela gosta. Como é que ela chama? Belinha. Olha lá, Belinha dentro d'água. Belinha? A gente tem 7 cachorros aqui que foram resgatados. As duas são, fazem parte. Faz parte do pacote. É. Olha que vista aqui também, muito bonito, né? Aqui é tudo bonito, né, Aline? Sou suspeita, né? É verdade. Mas eu acho. Olha, fiquei encantado com o lugar aqui. Vocês estão de parabéns. Obrigada. Pelo jeito que me trataram. Desde cedo aqui, a gente está aqui vendo aqui o local, né? Então, de parabéns, viu? Obrigada, quero agradecer, mãe, muito você por ter, né, mostrado aqui, me recebido, me convidado para vir aqui conhecer esse lugar que eu não conhecia, essa região. E tem só que te agradecer. Imagina, Eduardo, a gente é que agradece a sua visita, né? Foi um prazer pra gente também. E poder mostrar um pouquinho aqui do nosso cantinho, da nossa história, né? A gente é que fica agradecido. E espero que as pessoas também venham, né, e gostem. Olha o tucano. Deixa eu ver. Ah, não. Ah, não dá tempo. Não deu tempo da gente pegar aí, mas tá valendo, né? Pra você ver a natureza. E vem aqui conhecer esse espaço, desfrutar um pouquinho, né, da natureza que a gente tem aqui. E bater um papo, tomar um café. O pessoal vai gostar, com certeza, né, Aline? Com certeza. Muito bom tudo aqui. Pessoal, então, esse
foi nosso tour de hoje aí, nosso passeio aqui nesse lugar lindo. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado. E até breve. Até breve.